Aqui tem um turnaround que também não é tão importante. É interessante que a música é Dó. Né? E ela, vocês, quando vocês têm aula de harmonia, vocês podem analisar se o tipo, se é primeiro grau, depois ela modula para. Bom, é. Aqui ela. Ela tem uma cadência de Dó menor, na verdade, que faz um mudar, né? Depois ela volta para Dó, depois ela vai de novo para o alto, um empréstimo modal. Então o que acontece basicamente aqui? A escala maior que funciona o tempo todo é Dó maior, dois compassos. Aqui o empréstimo modal, ele vem do Dó menor. Então você pode tocar aqui Dó menor, mas eu penso Dó menor como o sexto grau de uma escala maior, então é Mi bemol maior. E se você olha bem, isso é 2,5 de Mi bemol, então a escala é Mi bemol. Então, você pode tocar aqui Mi bemol maior, dois compassos, né? Depois você volta, obviamente, para Dó. Aqui, tipo, é a mesma coisa, ela na verdade, você pode tocar Dó menor em cima aqui. Ou você pode, tipo, isso é uma coisa que tem várias possibilidades, mas a mais fácil, você pensa isso como 2,5 de Lá bemol e você toca Lá bemol aqui mesmo. Então, Lá bemol, aqui você continua a tocar Lá bemol ou pode tocar também Dó menor, que seria Mi bemol. Deixa como Lá bemol, não tem problema nenhum. Bom, bom. E aqui, interessante que isso aqui, o Lá menor, Ré, Sete, ele é uma dominante da dominante. Isto, na harmonia, você vai aprender que todas as tensões das dominantes secundárias, como chama, eles são derivadas da escala para onde eles vão resolver, nesse caso Dó. Então você pode tocar Dó, aqui até o fim. Então, se você pensa, esse pensamento chama centro tonal, você pensa em escalas maiores, você não vai pensar aqui Dó Iônio, aqui você vai pensar Dó e o Mixolídio. Que é um outro pensamento, eu penso em centros tonais, basicamente. Né? Que você pode interpretar cada vez um pouco diferente, você pode pensar outras coisas em cima, mas o mais básico é isso. Pensa 2,5 com 2,5 de uma escala maior. Isso deixa uma outra possibilidade, como eu falei, você tem o sexto grau de uma escala maior, você pode usar a escala blues, então você pode usar Lá blues aqui. Você pode usar Dó blues aqui, você pode usar Lá blues de novo, né? Aqui você vai usar Fá blues, e aqui Fá blues continua e aqui Lá blues de novo. Além dos arpejos, então nessas escalas eu faço a mesma coisa como eu fiz no blues, eu toco. Eu vou arpejar e depois improvisar com os arpejos. Você vai ter de novo, se você não tem acompanhamento harmônico, você toca baixo, toca saxofone, flauta, etc. Você vai aprender a forma da música ouvindo os arpejos que você tocou antes. Depois você improvisa com a escala. Eu vou fazer isso uma vez para você ouvir isso sem acompanhamento, porque é muito claro quando você estuda assim. Mecanicamente. Um, dois,
improvisava com os arpejos. Escala cruz, a luz. Todos.